Here's my boat. Let me try to catch. Hello everyone, welcome to my channel. Olá a todos, bem-vindo ao meu canal Travel With Me. Just arrived here in Kagoshima. And now I'm taking the boat to Sakurajima. Bom, cheguei há poucas horas de Kumamoto, cheguei aqui em Kagoshima e agora eu acho que eu perdi o meu barco já para Sakurajima. É um barco bem grande. Tem 5 andares. It's a big boat. There are five levels. It is empty. So we have no cars. So every 20 minutes for only 200. A cada 20 minutos tem um barco de esporte indo lá para Sakurajima, em apenas 15 minutos. Não, impressionante. Por 200 conto dá $1.20. Just $1.20. Oh, the open deck. So actually 6 floors. Oh, então são 6 andares com o deck. Essa é a vista do vulcão que fica em Sakurajima. É a ilha Sakura. Um vulcão bem no meio aqui da ilha, né? Impressionante. Bom, eu perdi o meu barco. Vou esperar os 20 minutos. Falta 10. Perdi as das duas, né? Sai em ponto. Tipo, se ele sai em ponto, você tem que chegar antes. So I lost my previous ferry boat. Now I have to wait 20 minutes to the next one. This is the Sakurajima. This is the Sakura Island. And there is this volcano in the middle of the island. Esse aqui é outro andar com ar condicionado. Vem esse lanche aqui também. Vou comprar um sanduíche. Sorvete. Tem máquina aqui de bebida. It's so big here. It is empty. Why? I don't know. Maybe because of the time. Maybe it's too late.
Maybe I should go earlier. There is also an elevator here. It's nice weather today. Actually, it's quite hot today. Nice feel. Bom, galera, hoje está bem quente. Ainda faz 9 minutos, mais 6 minutos devo chegar lá. Vamos ver lá, fazer um close lá no topo. Aqui eu tô. Dá pra ver as fumaças saindo no topo do vulcão. You can see here on the top of the volcano there are smoke on the volcano. Esse é o barco que eu estou pegando. Esse é o que está botando lá para o continente. Ele não tem frente nem cauda. Os dois lados, tanto a frente quanto atrás, é igual. Nice view here, right? Cara, Japão é outra tecnologia. Eles são pontuais na saída dos barcos, mesmo estando vazio. Em alguns países você espera o barco encher ou o ônibus encher para sair, para não ficar no prejuízo. So this is Japan. There are many boats here. They don't care about if your ferry boats are crowded enough or not. I mean, if empty, they depart. Because in some countries they wait for a long time until until the boat or the bus get more people. And this is a big one, it's not a small one. Impressive. Bom, galera, esse foi o meu maior ferry boat que eu já peguei, provavelmente, na minha vida. 6 andares, realmente grande. This is the biggest ferry boat I got in my life, probably. So, welcome
1 way, 250. Is that 250? I think it's 200. Anyway, it doesn't matter. Because I bought the pass for 13. So I bet 1300. Paguei 1300 no passe, que vale pra tomar ônibus, o tram, bondinho, e o barco ilimitado. Mas eu acho que eu fiz besteira, porque não vou pegar tanto assim. Enfim, agora preciso ver para onde eu vou. This is the view much closer. So I'm here in the center of the crater here. Center da crater. Bom. Vamos subir lá para ver melhor. O ônibus vai partir em 20 minutos. Yo. It's amazing, olha só essa vista, que linda. Ali tem um barco vindo, ferry boat. Ferry boat coming to the island. I mean, actually, Sapurajima is not an island. I just saw in the map. It is more kind of a peninsula. Bom, na verdade, Sapurajima não é uma ilha. Dá um Google aí, vocês vão ver que é uma península, na verdade. Parece uma ilha. Bom, ali de Kagoshima tem barcos, tem outros trajetos aí de barco para outras ilhas mais distantes para lá. Bom, a vista aqui está bem melhor do que de ontem. No Monte Apo não tive sorte. Foi um dia chuvoso pela manhã. Depois abriu o tempo, parece que é tarde, eu acho, não sei. Pelo menos na cidade de Kumamoto estava muito quente, muito sol. Não sei como estava no Monte Aso, né? Apo Aso. Pela tarde.
As you can see, there are two levels of cars. For cars. Bom, como vocês podem ver, tem dois andares aqui para ferry boat, para carros. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. Tintinhe han anchan. Chaneo toroku to ii ne onegashimasu. Suscríbete e dale me gusta, porfa. Inscreve-te e lascia mi piace, per favore.